ativados. Não deixe que os rebeldes desativem os suportes de energia. Um defletor. Vamos aguentar muito mais tempo. Eu sei. Despachem os cruzadores da República. Ameaças eliminadas. Os bombardeiros classe Iema estão iniciando um ataque. Defendam as unidades até que terminem.
Eles estão acelerando a evacuação, mas precisamos proteger uma área de coordenação primeiro. Tomem os hangares inimigos. Usem os...